com esse trabalho do online, as possibilidades de serviços também que são embutidas. Já há alguns meses que a gente estava à espera que você viesse da Itália com essas novidades para dar mais embasamento a essa técnica que está revolucionando a ortodontia. Eu acho que a gente conseguiu sim adquirir embasamento suficiente para a gente colocar na prática no nosso consultório. No Instagram já publiquei, meus colegas já estão, e aí Aline, gostou? O que é que você achou do curso? E eu disse assim, ó, faça agora, porque é revolucionário. Simplesmente está unindo a simplicidade com a tecnologia, os novos softwares que existem aí no mercado, que a gente tem que adquirir, é isso, gente. Beijo, obrigado, Aline. Beijo. E boa tarde, Pato, tudo bem? Tudo ótimo. O que você achou desse curso aí do MyAligner Thunderbolt? Excelente, Guaraci. É uma técnica realmente diferenciada que vai fazer diferença na minha vida, na vida dos meus pacientes, porque eu tenho muita liberdade no uso, eu tenho total controle do que está acontecendo, não dependo de uso do paciente e muito conforto. É uma técnica que eu acho que une